Olá pessoal, nesse vídeo vou mostrar para vocês um esquema elétrico com o LM555. Nesse esquema, o LM555 irá produzir um efeito sonoro sobre o 2. O 2 pode ser um alto-falante. Vamos ligar o esquema elétrico. Notamos que é produzido um efeito sonoro sobre o 2. Temos aqui a frequência do efeito sonoro. Então é isso aí, pessoal. Até a próxima.